Queridos irmãos e irmãs, com muita alegria iniciamos o primeiro dia da novena do nosso querido Padre Eustáquio. Vamos preparar o nosso coração com muita alegria e com muita gratidão. Padre Eustáquio, num de seus sermões, disse ao povo de Romaria: preparar uma festa através de uma novena é preparar o coração para acolher a graça de Deus. É com esse sentido que eu quero convidar a você a iniciar esta novena do Padre Eustáquio. Pegue o seu livrinho e vamos juntos acompanhar a novena por intercessão do bem-aventurado Padre Eustáquio, o missionário da saúde e da paz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. No seu coração, no silêncio de sua alma, coloque desde já as suas intenções e as suas necessidades. Vamos rezar juntos na página 7 do livrinho da novena. Bondoso Padre Eustáquio, grande amigo e benfeitor das almas sofredoras, alcançai-me, por vossa intercessão, junto a Deus, a graça que tanto almejo. Com muita confiança, apresente agora a Nosso Senhor a intenção que você pede, a intercessão do Padre Eustáquio para esta novena. Eu renovo meus compromissos do batismo de viver como bom cristão. Prometo rezar e colaborar para que em breve sejais reconhecido como santo, para maior honra e glória dos Sagrados Corações de Jesus e de Maria e da Santa Igreja. Amém. O nosso primeiro dia da novena é o tema da virtude da fé. É através das virtudes que nós vamos polindo o nosso ser para alcançar a Deus. Quando você visita o memorial do Padre Eustáquio, você pode perceber que ideia bonita foi concebida naquele monumento. Na parte de baixo nós temos a pedra bruta, que é a nossa natureza humana. Depois nós temos aquelas setas que apontam para o céu, que são justamente as virtudes através do qual a pessoa vai se transformando e purificando, iluminado por Deus, para chegarmos todos à santidade, que é o propósito de Nosso Senhor. Padre Eustáquio e a virtude da fé. Padre Eustáquio edificava a todos pela sua profunda piedade. Sua fé era firme e inabalável, também nas tribulações e dificuldades da vida. Dizia: sempre me vem aos lábios como Deus é grande. Mas deveras, todos os dias, estou reparando mais e mais como nós somos míopes para a grandeza de Deus. E aconselhava: que nada vos perturbe, que nada vos aflija, que nada vos assuste. Tudo passa, dor e alegria. Só Deus fica eternamente. Vamos fazer agora a nossa oração do dia. Acompanhe comigo na página 9 do livrinho da novena. Alcançai-me, Padre Eustáquio, a graça de uma fé viva e generosa nos mistérios de Deus, nas verdades reveladas e na bondade da providência divina. Que minha fé seja como a vossa, inabalável, principalmente nas dificuldades e sofrimentos da vida. Amém. Rezemos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça,
O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos preparar agora para receber a bênção. Prepare aí na sua casa um copo com água. Quero abençoar a chave da sua casa, seus objetos, carteira de trabalho, objetos de estudo. Vamos pensar com carinho nas pessoas que nós amamos. Vamos abençoar fotografias, tudo aquilo que vocês queiram agora pedir a intercessão do bem-aventurado Padre Eustáquio. A bênção de Deus é a força da nossa vida. E é assim que o Padre Eustáquio sempre nos ensinou a manter viva a fé e a confiança na Santíssima Trindade. Reze comigo. Ó Jesus, pelo sangue que derramastes e pelas lágrimas de vossa Mãe Santíssima, dai vista aos cegos, andar aos paralíticos, saúde aos enfermos e paz a todos que sofrem e padecem. Bem-aventurado Padre Eustáquio, rogai por nós. Por intercessão do bem-aventurado Padre Eustáquio, desça sobre vós, vossos familiares e amigos, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Saúde e paz a todos.